Já estamos em contato aqui com o Alexandre Senechal, que vai trazer as informações do Furacão. E a preocupação grande nesse momento é com a lesão do lateral esquerdo, Fernando, que deve ficar um bom tempo afastado, hein? Boa tarde, Alexandre. Boa tarde, Liane Júnior. Boa tarde aos meus colegas aí presentes no Bate Pronto. E um abraço especial a você, nosso ouvinte aqui da Jovem Pan News FM, tanto no rádio no 107.1, como também no nosso YouTube Jovem Pan Grupo RIC. O lateral Fernando passou por um exame de imagem ontem, né, na quinta-feira, um dia depois do jogo contra o São Paulo. Teve aquele lance envolvendo o Calera, em que ele torce o tornozelo, o joelho, perdão, esquerdo sozinho, e o Fernando deve perder a temporada de 2023. O Fernando teve constatada uma lesão no ligamento cruzado anterior do joelho esquerdo, e esse tipo de lesão normalmente dura entre 6 a 8 meses. Mais uma vez, né, ano passado aconteceu com o Marcelo Cirino, uma lesão de LCA, que eles chamam, né, ligamento cruzado anterior. O Reinaldo também ficou vários meses parado por conta do joelho, e agora o lateral Fernando passa pelo mesmo problema. O Atlético tem sofrido com isso nos últimos anos, e o Fernando é mais um jogador que vai ficar aí pelo menos 6 meses no estaleiro por conta de uma lesão dessa gravidade no seu joelho. O Fernando lesionou o joelho esquerdo. E aí a preocupação para o Atlético é porque o Fernando era o único, vamos dizer assim, jogador da posição. A gente faz um breve retrospecto aqui. O Atlético tinha o Pedrinho no começo do ano, vendeu o Abner para a Espanha e contratou o Fernando junto à Chapecoense. O Pedrinho acabou desligado do clube por conta da operação penalidade máxima, não joga mais pelo Atlético. O Fernando, nas últimas semanas, tem sido a única opção, antes do técnico Paulo Turra, agora do técnico interino Wesley Carvalho, e o Atlético terá um problemão, não só para a partida diante do Corinthians, mas até o início do mês que vem. Portanto, também pega aí a partida contra o Alianza Lima na próxima terça-feira, na última rodada da fase de grupos da Libertadores, e pega o jogo do final de semana no próximo domingo, dia 2 de julho, contra o Palmeiras, jogo também na Arena da Baixada pelo Campeonato Brasileiro. Porque o Atlético agora, sem o Pedrinho afastado, sem o Fernando lesionado, conta apenas com o garoto Vinícius Cauê, um jovem que já chegou a jogar pelo clube, é verdade, em times do Atlético do ano passado, do ano retrasado, quando o Furacão utilizou os aspirantes no Campeonato Estadual, e pode também usar o Léo Cittadini, um volante canhoto, né? Joga também como meia, pode quebrar um galho ali pelo setor. Como eu trouxe ontem a informação no Bate Pronto, Wesley Carvalho treinou por alguns minutos durante a semana passada, durante essa primeira semana de trabalho dele, durante o início desta semana, uma possibilidade de atuar com 3 zagueiros, utilizando um defensor para fechar esse lado esquerdo da defesa, né? Utilizando um ponta para abrir o campo pelo lado esquerdo e o Madison como um ala pela direita para você tentar compensar essa falta de um lateral esquerdo. O Atlético já contratou um substituto pro Pedrinho, o Lucas Esquivel, argentino de 21 anos, que só estará liberado após a abertura da janela de transferências internacionais, dia 3 de julho, mas para esses jogos ainda não pode contar com o argentino, e agora volta ao mercado para tentar contratar mais um lateral, já que o Lucas Esquivel ficará como a única opção, tirando o garoto Vinícius Cauê, e o Fernando vai perder aí até o final da temporada, não será mais utilizado por conta da lesão no tornozelo. Problema muito grande para o Atlético, logo na posição em que o Furacão não tinha um substituto. O Vinícius Cauê estreou em 2023 na partida diante do São Paulo do Morumbi, e ele e o Cittadini são as opções caso o Wesley Carvalho mantenha um esquema de 3 zagueiros para enfrentar o Corinthians. Não está descartado justamente por conta desse problema, dessa falta de opções que ele tem na lateral esquerda, Linhares. Legal, tá aí o Alexandre Senechal trazendo essa notícia, notícia triste, né, do Fernando, não só pelo aspecto profissional do time, que fica muito prejudicado, mas pessoal do jogador, né, que tem uma lesão muito séria, que demanda um período longo de recuperação, praticamente afasta o Fernando, né, Janaína, da temporada, e cria um problema muito sério pro Atlético, porque o Atlético tinha Pedrinho e Fernando. O Pedrinho se envolveu no problema da operação penalidade máxima e o Atlético com uma única opção, que foi o Fernando, e agora essa lesão. O melhor momento dele, né? Não, ele já tinha se lesionado anteriormente, né? Ficou fora de uma partida, recuperou-se rápido, voltou, e agora o Wesley Carvalho tem esse abacaxi para resolver para amanhã aí, né? Pois é. É realmente uma posição muito carente no Atlético, né? Apesar de ter o Lucas Esquivel, ele vai precisar ainda um mês aí improvisar, enfim, procurar soluções dentro do próprio elenco, né?
Tem o Vinícius Cauê também, que passa a ser relacionado, mas é um baita desfalque. O Atlético já estava adaptado ali com o Fernando na lateral esquerda, vinha fazendo bons jogos por ali, inclusive, né? Por ali o Atlético conseguiu criar grandes chances nas partidas que disputou desde que ele ganhou a posição como titular. Então acaba sendo um problema aí que o Wesley Carvalho vai ter que resolver nas próximas partidas, principalmente os jogos decisivos da Copa do Brasil, né? O Atlético encara o Flamengo, são duas partidas e até lá o Esquivel ainda não está à disposição, ainda não pode ser utilizado, né, pelo regulamento, precisa esperar essa janela de transferências para conseguir ser relacionado para os jogos e começar efetivamente o seu trabalho. Então, principalmente a ausência do Fernando para esse jogo de amanhã, acho que é o grande desfalque que o Atlético tem. O Alex Santana está suspenso, mas o Atlético tem bastante opções ali no meio-campo para conseguir se ajustar. Vem trabalhando mais, né? Essa questão do passe curto, de trabalhar mais as jogadas por dentro, não tanto lançamentos longos como vinha fazendo até então na temporada. Então acredito que não vai ser um grande problema enfrentando o Corinthians na sua casa. E acho assim que até uma solução que me parece, já foi usada várias vezes por outros treinadores em situações semelhantes, é você improvisar, de repente, o Madison ou o Kelvin, um dos dois laterais que jogam pela direita, na ala esquerda. Os caras conhecem o espaço, claro que é invertido, é o outro lado, mas já vi várias ocasiões de você improvisar um lateral direito na lateral esquerda. É um pouco mais difícil para o lateral esquerdo, que é canhoto, jogar no lado direito, né, por conta da marcação, mas um destro jogar pela lateral esquerda não é um negócio de outro mundo. O próprio Fluminense fez isso agora, né? O Fluminense sofrendo muito com a questão do lateral esquerdo, né? O Alexander machucou, o Marcelo machucou, o Diogo Barbosa ainda não pode jogar. Improvisou o Guga, né? Que foi muito mal, inclusive, no jogo. Mas eu acho que o Madison, por exemplo, ele pode se encaixar melhor ali. Porque você solta mais o Kelvin, o Madison já é um cara mais defensivo, já é um cara que utiliza mais essa parte defensiva para para impor o seu jogo, apesar de que defensivamente ele foi mal contra o São Paulo, né? Ele errou muito, né? Mas eu acho que ele poderia ser utilizado ali, sim. Não sei se é que tem que ver qual que é a confiança no Vinícius Cauê, principalmente. Ele é muito jovem, né? Ele entrou no jogo contra o São Paulo, ele estava claramente nervoso, só que tem que ver, porque os jogadores podem mesmo passar confiança e ele evoluir durante a semana com isso. Então, se ele mostrar que ele tem capacidade, que ele tem personalidade para jogar, quem sabe. O tamanho do adversário também, né? Porque contra o São Paulo no Morumbi, o tamanho do adversário. Contra o Corinthians na arena, tá mal o Corinthians, tal, ganhou do Santos, não sei o que mais. É um time, né? Que vai ter uma torcida grande. Põe o respeito, né? E de certa forma tem uma pressão também do próprio torcedor do Atlético, né? Claro. Porque vive um momento de incertezas. Porque o Atlético perde o Felipão, demite o Turra, mantém o Wesley e perde o pleno jogo. Aí fica aquele negócio. Se o jogo não for bom, ganhar, né, Jana, contra o Corinthians, o torcedor vai fazer pressão para contratar um treinador. O Rogério Ceni. O Diogo Antônio tá dizendo assim, o Madison tá muito mal na direita, imagina improvisado. E o Rogério Coelho dá um outro conselho, fala assim, o Madison deve ser improvisado no banco de reservas. Coloca o citadinho aí. Eu até agora, a reciclagem que o Turra falava, deixar o Kelvin... Linhares. Até agora, complicado. Fala, Alexandre. Não, lembrando que teve o jogo contra o Red Bull Bragantino, que o técnico Paulo Turra, na época ainda no Furacão, ele escalou um time totalmente reserva, ele utilizou o Kelvin na esquerda, o Kelvin na direita e o Madison na esquerda, e no segundo tempo ele inverteu, né? Inverteu os dois laterais, os dois já chegaram a jogar como lateral esquerdo também na temporada, mesmo que num recorte pequenininho de apenas um jogo. É o tipo de situação que o Atlético já vivenciou, né? Já usou. Então, é natural, às vezes, acontecer esse tipo de improvisação, de você pegar um lateral na direita e botar na esquerda, né? Como eu falei, o da esquerda para jogar na direita é um pouco mais difícil se o cara for um canhoto, né? Porque aí fica tem meio torto ali. Habilidade para estar na direita. Por conta do posicionamento, do drible, né? Porque o pé de apoio, essas coisas, acaba criando uma dificuldade técnica, sim, né? Sim.
pro Canhoto fazer a marcação no lado direito e também para fazer a jogada no ataque, porque ele vai chegar na linha de fundo, vai ter que cortar pro pé esquerdo para fazer o cruzamento. É, né? Se o Canhoto conseguir marcar na direita, ele vira ambidestro com muita facilidade. É. Então, pode perder isso, um pouco o time, né? Não sei se ele vai inventar muita coisa, assim, que ele já tem feito algumas alterações no Atlético, embora ainda sutis, assim, não é uma mudança brusca. Mas eu acredito que o Wesley Carvalho conhece muito bem o elenco, né? Acho que essa proximidade também de já estar no clube, né? De já conhecer também os garotos que estão sendo integrados aí ao time profissional, isso ajuda também, talvez até ele passar mais confiança para esses jogadores que, por mais que não entrem como titulares, como é o caso do Vinícius Cauê, que vem sendo relacionado, eles podem entrar no decorrer da partida para justamente, né, naquela estratégia de tentar alterar alguma situação de jogo que não está funcionando. Então, eu acho que o ambiente acaba sendo positivo nesse sentido, de ter ali um interino barra treinador, né, que a gente não sabe quanto tempo ele vai ficar, que tem já esse trabalho engatilhado há algum tempo já com o Atlético.